Estamos aqui hoje a tentar fazer uma pesca fundeada, ver se conseguimos fazer umas douradas. Aqui com os amigos. Miguel Alves. Seu Machado. Ali o seu Rui Martins. E o senhor Marques. Vamos lá ver como é que isto corre. Vais ter que levantar mais um bocadinho a apontar. Enrola, enrola mais. Ela não vai entrar assim.